Meus amados irmãos, vos saúdo com a paz do Senhor Jesus. Enquanto os meus irmãos encontram, Lucas capítulo de número 8, Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, escrito por Lucas capítulo 8. Quero agradecer a Deus pelo rico privilégio de estar entre os irmãos prestando um culto de louvor ao Senhor e podendo também estar aqui para me redimir, porque estaria com os irmãos numa outra quinta-feira. Na sexta-feira passada, eu estava vindo de uma viagem e teve um contratempo que eu não consegui chegar. E graças a Deus, Deus tem os seus caminhos, Deus preparou para estar aqui hoje. Então, quero pedir perdão aos irmãos por ter falhado na sexta-feira passada. Já pedi perdão, meu amigo. Estou perdoado. Um abraço fraternal ao pastor Neemias Araújo, pastor desta linda igreja, toda a sua família. Lucas capítulo de número 8, versículo de número 46. Lucas 8, 46. E disse Jesus: alguém me tocou, porque bem conheci que de mim saiu poder. Em algumas traduções diz: e disse Jesus, alguém me tocou, porque bem sei que de mim saiu virtude. Amém. Pode tomar os seus assentos, meus irmãos. Quantos desejam ouvir a palavra de Deus? Amém. Meus queridos irmãos, nós estamos diante de um texto áureo da Bíblia e também estamos numa sexta-feira falando da promessa de Deus sobre o derramar do Espírito, sobre o dia marcante de Pentecostes, onde Cristo reveste o seu povo de poder, confirmando a palavra que anteriormente já tinha dito: ficai em Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder. Nós estamos vivendo dias em que centenas de igrejas, ministérios, pastores, pregadores, ansiosamente estão pela busca de um reavivamento, de uma renovação espiritual, porque os dias que vivemos são dias trabalhosos e é visível uma decadência espiritual generalizada. E nós percebemos muitas pessoas sem fé, muitas pessoas desanimadas, muitas pessoas esfriando na fé. A Bíblia diz, quando a Bíblia vai falar sobre a fé, a Bíblia diz que muitos enfraqueceriam, outros naufragariam e alguns até apostatariam da fé, que é algo irreversível. Mas também a Bíblia diz, Paulo escreve a Timóteo, pastor Neemias, diz: olha, eu conheço a fé não fingida que habita em ti, que habitou primeiro na tua avó, Lóide, depois habitou na tua mãe, Eunice, e agora também habita em ti, porque a fé é uma promessa geracional. A fé não fingida que habita em você vai habitar nos seus filhos, nos seus netos, nos seus bisnetos. Na tua família não vai ter satanista, na tua família não vai ter macumbeiro, na tua família não vai ter gente que serve outro Deus, porque a fé não fingida que habita em nós será transmitida para quem vir depois de nós. Você crê nisso? Diga glória a Deus. Então, no meio de tanta ruína, catástrofe, dias difíceis, nós precisamos urgentemente de uma renovação espiritual. Quem concorda com isso, diga amém. Nós precisamos ou não? Precisamos. Vamos entender esse texto que nós lemos? A Bíblia diz que... A Bíblia vai nos contar a história de uma mulher que tinha uma enfermidade. A enfermidade desta mulher era um fluxo de sangue. Qual era a enfermidade dessa mulher? Então, o que nós precisamos entender? Que toda mulher tem um ciclo em que ela perde sangue. Toda mulher. O ciclo não é fluxo.
O ciclo, ele começa e para. A mulher na Bíblia, muitas vezes tipificada como a igreja, João escreveu dizendo que quem diz que não peca, coloca Deus como mentiroso. Levíticos 17,45 diz que a vida está no sangue. A vida está onde? A vida está no? Jesus levantou um dia e disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou o quê? A vida. Então, quem está perdendo vida, está perdendo Deus. E você vai dizer para mim que você não tem um ciclo, que você perde um pouco de Deus? O dia que você pensa uma coisa errada, o dia que você fala uma palavra errada, o dia que você discute com alguém, o dia que você diz uma palavra que não era para dizer, todo mundo falha, não tem ninguém perfeito. A Bíblia diz que todo homem peca, e quem diz que não peca, põe Deus como mentiroso. Porque há uma diferença muito grande entre o pecado, a transgressão e a iniquidade. Pecar é errar o alvo, ninguém premedita pecar. A iniquidade é a prática da transgressão. Eu errei, descobri que o caminho é errado, continuei no caminho errado, propositalmente virou iniquidade. Por isso que Cristo, quando condenar alguém, Jesus não vai dizer: afasta de mim, vós que praticais o pecado. Porque pecado todo mundo pratica. Jesus vai dizer: apartai-vos de mim, vós que praticais o quê? A iniquidade, que é a prática contínua. O ciclo da perda da vida, qualquer um comete. Ou você vai dizer para mim que todo dia você está espiritual. Ou você vai dizer para mim que todo dia tua fé está lá em cima. Ou você vai dizer para mim que não passa raiva. Que você não sente vontade de xingar, vontade de discutir, vontade de brigar. Sente, você é gente, mas é um ciclo. Começa e para. Você faz uma coisa, você fala uma palavra de manhã, de noite, você está no culto conversando com Jesus. É um ciclo. Você pensa uma coisa errada, imediatamente repreende. É um ciclo. Pastor, e quando a vida vai saindo e não para? Aí já não é ciclo. Aí é fluxo. O problema não está no ciclo. O problema está no fluxo. Porque errar todo mundo erra. Agora, errar todo dia? Errar toda hora? Errar todo momento? E se eu te disser que na vida de muita gente Deus não está entrando? Deus está saindo. E se eu disser que tem muita gente que não está recebendo? Tem gente que está perdendo. E se eu disser que a vida está indo embora? O óleo está escorrendo. O azeite está desperdiçando. A vida está saindo de alguém. Há quantos anos essa mulher perdia sangue? Há quantos anos essa mulher perdia sangue? Porque Deus não sai da vida de ninguém de hoje para amanhã. Ninguém desvia da noite para o dia. Ninguém perde a unção de Deus de um minuto para o outro. Ninguém! Isso não existe. A perda de unção, a perda de graça, a perda de avivamento, a perda de renovação é gradativa. E quando ela deixa de ser um ciclo para ser um fluxo, ela traz um problema. Porque enquanto a mulher, pastor Neemias, tinha só um ciclo, ela perdia sangue só por uns dias, naquele dia ela não podia ter intimidade com o marido. É aquele dia que você erra, é aquele dia que você peca, é aquele dia que você pensa o que não era para pensar e você sente: hoje eu não estou bem espiritual, hoje eu estou meio cru, hoje eu estou meio nervoso, hoje eu estou meio estranho. Agora, quando virava fluxo, o ciclo acabava, voltava ao relacionamento normal com o marido, com o esposo. Mas quando era fluxo, a mulher era examinada e considerada imunda. E uma vez considerada imunda, ela tinha um problema familiar, porque não deitava com o marido. Ela tinha um problema social, porque não convivia com a sociedade. Ela tinha um problema financeiro, porque ela gastou tudo o que tinha procurando alternativa para resolver seu problema. E essa mulher agora, há 12 anos perdendo sangue. 12 anos perdendo vida. Quem está me entendendo diz amém. Você conhece alguém que você diz assim: não dá para entender. Essa irmã orava tanto. Aquele irmão pregava com tanta unção. Pastor, eu não consigo entender, pastor. Eu era um crente tão aquebrantado. Eu chegava num culto que não tinha microfone, não tinha caixa, não tinha músico, não tinha pregador de fora. E eu chorava, eu molhava meu lenço, eu falava línguas estranhas. Pastor, não dá para entender. Eu congregava numa igrejinha bem pequenininha, mas lá Deus usava as irmãs em profecia, batizava criança com o Espírito Santo. Pastor, por que eu não sou mais aquebrantado? Você lembra daquele tempo que você chegava... Quando você entrava na igreja, a gente tinha um negócio de parar no pé do púlpito para pedir Deus para subir. Um respeito. Era assim ou não era? Os crentes, ninguém chegava na igreja e sentava para mexer em celular.
para ver perfume, para retocar maquiagem. Ninguém fazia isso, não. As pessoas chegavam, tiravam o lenço de dentro da Bíblia e diziam: eu vou orar. Hoje o culto vai ser maravilhoso e Jesus vai derramar o seu poder. Era assim ou não era? E os cultos eram cheios de Deus. Agora posso, eu quero falar algumas verdades aqui, mas eu quero saber se você quer ouvir. Se quer ouvir, diz amém. Amém. Por que que agora o pregador tem que forçar? Quem canta tem que forçar? E por que que a gente tem que ficar? Levanta a mão, dê glória a Deus, pelo amor de Deus, diga aleluia, faz isso. Por quê? Porque as pessoas estão, muitas pessoas, não são todas, estão sofrendo de um fluxo. E essas pessoas estão sentindo, não precisa ninguém acusá-las, não precisa ninguém dizer o nome delas, elas estão sentindo que a vida de Deus está indo embora. Pastor, eu estou sentindo que eu não sou crente mais como eu era. Eu estou sentindo que eu não tenho a mesma graça que eu tinha, a mesma unção que eu tinha. Eu sinto que eu não tenho mais a mesma presença que eu tinha. Está acontecendo alguma coisa. Pode ser um fluxo. E quando eu descubro que eu tenho um fluxo, e esse fluxo faz com que eu seja chamado de imundo, eu não podia tocar em nada. Porque quando você tem um ciclo, você pode chegar de noite na ceia, pedir perdão e tomar ceia. Mas quando é fluxo, não pode. O fluxo te tira do arraial, dos limpos. O fluxo te tira do arraial das pessoas que estão com saúde espiritual. É por isso que o espiritual e o carnal não é espiritual e incrédulo. Porque incrédulo é uma coisa, ímpio é outra. Para ser carnal tem que ser crente. Não existe pessoa carnal que não seja crente. Quando Deus vai falar de carnal, Deus fala do carnal e do espiritual. É dois crentes, só que um discerne todas as coisas. Um está ligado no espírito, um está andando em espírito, um está bem com Deus e o outro tem um fluxo. O outro é vencido pela carne, vencido pelo pecado, vencido pelo desejo, vencido pela concupiscência. Pastor, e como que eu vou resolver isso? Quem quer saber diz amém. Os irmãos lembram de Obed-Edom? Obed-Edom estava em casa, passando uma das maiores lutas da sua vida no campo, talvez com a família, pastor Neemias. E de repente dá uma coisa errada no culto que Davi fez. O Aiô e o Uzá morreu, o Aiô parou o carro. Disseram: será que tem alguém por aqui que é de linhagem sacerdotal? Tem. Mora um homem chamado Obed-Edom aqui. Levaram a arca de Deus, a presença de Deus, para dentro da casa de Obed-Edom, de graça. Obed-Edom abriu a porta e disse: pode colocar a presença de Deus aí dentro da tua casa? Ele disse: pode, claro que pode. Abriu a porta, a presença de Deus entrou. Em 3 meses, mudou tudo. Família, gado, a cria, convivência com os filhos, convivência com a mulher, convivência com os vizinhos. Em 3 meses, a glória de Deus mudou a vida de Obed-Edom. Só que 3 meses depois, Davi bate na porta e diz: Obed-Edom, eu vim buscar a arca. Mas você não pode tirar a arca daqui. Davi diz: posso, ela tem que ir para Jerusalém. A Bíblia diz que Obed-Edom chama a família e diz assim: nós estamos fechando o sítio. Por quê? Ele diz assim: porque a arca está indo embora. E o que tem que a arca está indo embora? Eu vou atrás. Não, levanta tua mão que eu vou te explicar melhor. Glória. Não, levante as duas. Glória. Quando você é novo convertido, segura a mão levantada. Quando você é novo convertido, você não vem na igreja porque você gosta não, viu? Deus te dá presença de graça. Deus te acorda de madrugada. Deus te dá vontade para a igreja. Quando você é novo convertido, Deus dá vontade de você vir para o culto, dá vontade de chorar. E depois, pastor, depois que você amadurece um pouquinho, Deus diz assim: agora eu não vou até você não. Agora a arca está indo. Se você quiser, você vai atrás dela. Esqueça, meu irmão, que Deus vai estalar o dedo e vai dar vontade de orar. Isso não vai acontecer mais nunca com você. Esqueça esse negócio. Ah, vontade. Não. Agora você tem que ir sem vontade. Você tem que orar sem vontade. Pastor, eu estou com vontade de orar. Não, vou orar sem vontade mesmo. Porque para mim orar, eu não tenho que estar com vontade, não. Eu tenho que ter necessidade. A Bíblia diz que a oração é um dever. E quem não deve, quem não ora, está devendo. E as pessoas pensam o quê? Eu não estou sentindo vontade, pastor. Eu estou com uma fraqueza para ir para a igreja. Mas vai ter mesmo, mãe. Você tem que vir fraco. Pastor, eu estou com vontade nenhuma de ir. Vem sem vontade, irmão. Tem que vir. Você tem que orar. Você tem que buscar Deus. É uma questão de sobrevivência. Quando a mulher viu que as últimas gotas de sangue estavam dentro dela, fraca, anêmica, pálida, passou na mão dos médicos e estava indo de mal, vamos ser sinceros, vou chegar lá, paciência, você concorda comigo que tem gente que é crente, pertence a uma denominação, e como está a vida espiritual dele? Está indo como?
de mal a pior. Tem gente piorando a cada dia. Tem gente fazendo como crente o que ele não fez como ímpio. Tem gente fazendo na igreja o que o incrédulo não faz. E agora, pastor, vai para o inferno? Depende dele. E aí, pastor, vai perder a salvação? Depende dele. Por quê? Porque eu vou te explicar agora o que é avivamento. Avivamento não é uma bola de fogo que cai dentro da igreja, não. Avivamento não é uma enxurrada de água limpa que Deus manda, vou mandar um avivamento no Brasil, vou mandar um avivamento. Não, avivamento funciona assim, não. A mulher ouviu falar de Jesus e veio atrás. A mulher ouviu falar de Jesus e o quê? Vamos lá? A mulher ouviu falar de Jesus e... Diga comigo assim, se eu quiser avivamento. Não, grita, se eu quiser avivamento. Eu vou ter que ir atrás. Me prova na Bíblia que o filho pródigo foi buscado pelo pai. Me mostra na Bíblia que Deus obriga alguém a ser crente. Uma vez que você recebeu o dom da graça de Deus, que você conhece o evangelho, o caminho da igreja, você tem que lutar pela sua subsistência espiritual. A mulher ouviu falar de Jesus, quer dizer, sabe o que ela pensou? As últimas gotas de Deus que tem dentro de mim estão indo embora. Mas eu não vou morrer na fé, não. Eu não vou morrer espiritualmente, não. E minha chamada não vai morrer também, não. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ir atrás. Eu vou sair do serviço cansado. Vou pegar o ônibus. Não vai dar tempo nem de tomar banho, mas eu vou descer na porta da igreja. Hoje eu vou estar no culto da vitória. Você sabe o que é isso? Você está mostrando que quer viver. Quem quer viver espiritualmente aqui? Escute isso. A Bíblia diz que ouvindo falar de Jesus, ela vai atrás. Só que quando ela vai atrás, ela encontra uma multidão que não dá licença para ela passar. Ela encontra uma multidão que não abre um corredor para ela passar. Está querendo colo, irmão? Está querendo colo? Ninguém me visita. Ninguém vai lá em casa. Você vai morrer, irmão. Vai por mim, você vai morrer. Vai por mim, você vai perder a sua salvação. Vai por mim, você vai dar errado na vida. Quer viver? Quer viver? Teve uma época da minha vida que eu estava desviando. Eu estava na igreja, não me deu, eu não queria orar mais. Eu não queria mais ler a Bíblia. Eu não estava com vontade. Eu estava me sentindo o crente mais cru do mundo. Falei, vou morrer não. 4 horas da manhã eu tinha que levantar para ir trabalhar. Eu levantava 3. O sono era muito grande, eu punho uma bacia de água. Quando o olho fechava para dormir, eu enfiava a cara dentro da bacia de água. Aí tirava a cara, dava uma alertada, orava mais 10 minutos, o sono vinha de novo, eu enfiava a cara na água de novo. Eu dizia assim, eu vou orar, porque se eu não orar, eu desvio. Se eu não orar, eu peco. Se eu não orar, a carne me vence. Você está achando que Jesus vai te carregar no colo? Você está muito enganado. Quem quer avivamento vai ter que ir atrás. Quem quer avivamento vai ter que lutar pela salvação. Quem quer avivamento vai ter que orar sem vontade. Quem quer avivamento vai ter que levantar de manhã e vai dizer, hoje não tem café, hoje não tem pão, hoje não tem lanche, hoje é jejum. Quem quer avivamento vai ter que levantar mais cedo do que levanta para orar um pouco. Porque avivamento não é uma bola de fogo que vai cair em cima da gente, não. Avivamento é uma coisa que a gente vai buscar. Buscar o que, pastor? Buscar o que eu mesmo perdi. Eu criei um fluxo e eu preciso que esse fluxo seja estancado. Eu criei um problema espiritual e eu preciso que ele seja resolvido. Quem está entendendo, diga amém. Pastor, o senhor me prova que os crentes têm fluxo? Provo. Um crente que troca um culto pelo capítulo de uma novela, se não morreu, está morrendo. Sim ou não? Sim. Tem gente que o diabo precisa fazer um laço, colocar a folha em cima, armar uma armadilha, vir com cara de anjo para derrubar ele. Tem gente que o diabo não precisa fazer nada, irmão. Ele vai atrás pelo cheiro. Ele caminha para o erro. Ele procura, ela procura. Gente que o diabo, toda arapuca que faz, ele cai. Gente que está aqui na igreja. Vou falar, olha para mim aqui. Pode olhar para mim, não tem problema se você não gostar, não. Olha aqui para mim. Você tem dificuldade da glória a Deus, mas tem uma facilidade de xingar um palavrão. Você tem dificuldade para cantar um hino quando os irmãos cantam. E o grupo de louvor cantando com uma unção aqui. Canta, irmão. Dá glória a Deus, irmão. A irmã fica lá com aquela cara de quem não está gostando. Mas quando é a novela dela, não pode nem chamar ela.
Não pode nem cutucar ela. A senhora está crua, irmã. A senhora está fria. A senhora está precisando de um avivamento. Irmão, você grita gol, veste a camisa do teu time, rola no chão e no culto fica cochilando. Não tem força para levantar a mão, para dar um glória a Deus. Ou Jesus te cura ou você morre. Ou você busca um avivamento, ou Jesus vai voltar e nós vamos para o inferno. Ou a gente busca Deus antes de morrer, ou nós vamos perder tudo que recebemos um dia de Deus. Quem crê que ainda dá tempo? Quem crê? Levanta a tua mão comigo lá em cima, levante as duas, ainda dá tempo. Decalava suiteri jomikanda neva suria. Deus está dizendo essa noite, ainda dá tempo, não precisa morrer, não precisa desviar, não precisa morrer no pecado, não precisa morrer frio, não, dá tempo de ser avivado, dá tempo de ser renovado, dá tempo de ser cheio do Espírito Santo. Você vai dizer para mim que você está bem? Não estou falando para todos não, mas para quem serve? Você vai dizer para mim que está bem? Você deixa de vir para o culto porque está garoando? Quando você não era crente, irmão, podia chover fogo, saía para o samba. Você falta da ceia, mas não faltava do bar. Você nunca faltava do bar quando você tomava suas cachaças. Agora na ceia você vem quando quer. Você consegue assistir uma porcaria de um cereal que passa na televisão? Quem saiu da casa? Quem está na casa? Quem está lá dentro? Mas tem dificuldade de abrir a Bíblia para ler um salmo. Será que você está ruim na fé ou não? Será que você tem um fluxo ou não? Será que Deus está saindo da tua vida ou não? Você tem facilidade para chorar com a cena mentirosa de uma novela e está aí com o olho seco, não desce uma lágrima. Para dar um glória a Deus é uma força. Tem que arrancar o glória a Deus lá de dentro porque ele não quer vir. Será que você está bem ou não? Ou a gente admite que está morrendo. Ou a gente admite que não está bem. Ou nós vamos viver de mentira. Ou nós vamos viver de farsa. Ou a gente vai falar de um avivamento que não é real, não é verdadeiro. Mas a mulher ouviu falar de Jesus e disse, quer saber de uma coisa? Ainda tem temor aqui. Não tem muito Deus aqui dentro não, mas ainda tem um pouquinho de sangue. Ainda tem um pouquinho de vida dentro de mim. Ainda tem um pouquinho de força dentro de mim. Eu vou usar o que sobrou e vou me arrastar até Deus. Eu vou me arrastar até a igreja, eu vou me arrastar até a oração. Quantos desejam receber de Deus um genuíno renovo? Um genuíno avivamento, é genuíno, coisa verdadeira. Aquela mulher ouviu falar de Jesus e veio atrás. Aí quem ela encontra? Ela encontra a multidão. A multidão não quer orar. A multidão não está nem aí com quem está morrendo, com quem está vivendo. A multidão segue o balanço, irmão, o ritmo. E por ninguém dá licença. A mulher estava fraca, anêmica, doente. E ela teve que romper. Ela teve o quê? Ela teve que? Vamos lá bem forte, ela teve que? Então, se você é daqueles crentes que gosta de tapete vermelho, aplauso, torcida organizada, gente fica ligando para você, a igreja sem você não é igual. Irmão, tudo isso que a gente fala, isso não existe. Deus é Deus. Se você não se arrumar, a igreja vai subir, você vai ficar, mas a igreja vai. Se você desviar, a igreja vai continuar sendo igreja, você vai para o inferno, não muda nada não. É tudo coisa que inventamos isso aí. Tudo coisa que inventamos. Se você é daqueles que você gosta de mensagem no WhatsApp todo dia, eu vou incentivar. Você não, tá na igreja, você não tinha que estar no evangelho, não. Você tinha que estar na Seixo Noel. Você não tem que ouvir pastor pregar, não. Você tem que ouvir um coach pregar. Você tem que ir para palestra. Ficar ouvindo os outros falar coisas que não acontecem. Evangelho é cruz. Evangelho é calvário. Evangelho é arrependimento. Evangelho é sangue de Cristo. Evangelho é poder de Deus. Você concorda com isso? Diga glória a Deus. Igreja não é lugar de gente perfeita, não. Mas tem gente que ainda quer viver. Tem gente que está fraca? Tá. Tem gente que tem fluxo? Tem. Tem gente que errou? Tem. Tem gente que caiu? Caiu. Mas tem como levantar? Tem como se acertar? Sujou, limpa, caiu, levanta, enfraqueceu, fortaleça. O que você não pode é morrer. Só quem quer viver, levanta a mão e dê um minuto de glória. Só quem quer viver. Não, levante as duas mãos lá em cima. Só quem quer viver. O amor de muito pode esfriar, muito pode apostatar da fé. Muitos podem naufragar da fé. Mas eu quero acreditar que você está na lista dos que serão renovados. Eu quero acreditar que você está na lista dos que vão entrar no céu pela porta. Eu quero acreditar que você está na lista daquele que tem um nome inserido no livro da vida. Diga glórias ao nome do Senhor Jesus. Porque nós queremos viver. Quer que eu te prove que você quer viver? Tem gente aqui que não está bem, mas está no culto.
Vou dar as caras, pastor, vou lá. Tem gente que olha, é, ir com a vida dessa para a igreja, vou, com essa vida eu quero viver. Mas você está todo enrolado. Não, eu vou enrolado assim mesmo, não tem problema não, eu quero viver, eu não posso continuar assim. Aleluia. Mas você vai fazer o quê no ciclo de oração? Se você, não, eu vou, se eu não conseguir orar, eu fico no meio das irmãs. Eu peço oração, eu vou ficar lá, eu quero viver. Eu não quero morrer. Chominaia, Súria. Eu não quero ir para o inferno, eu não quero perder minha salvação. O salmista Davi, quando ele percebeu que a vida estava saindo dele, o salmista Davi, o dia que ele percebeu que a última gota de Deus estava dentro dele, ele não pediu, Deus me deu trono, ele não pediu, Deus meu ouro, minha prata, Deus meu bronze, não, não. Ele diz, não retires de mim o teu Santo Espírito e nem me lança fora da tua presença. Quantos podem adorar a Deus porque ainda tem Deus aí dentro, irmão? Tem temor aí dentro, ainda tem reverência aí dentro. Nós vamos sobreviver. Tem gente saudável na fé? Tem. Tem gente bem com Deus? Tem. Mas tem gente precisando urgentemente de uma renovação. Ela veio atrás. A multidão não deu licença, ela teve que romper. Não espere muitos amigos para orar. Não espere muitos amigos para incentivar você a fazer coisa certa. Não espere uma multidão dizendo, vai, vai, porque Deus é contigo. A multidão não vai te dar licença. A multidão é levada pelo vento. Mas a mulher saiu rompendo. Fraca. Anêmica. Mas ela disse, eu preciso chegar. Porque ela dizia consigo mesma. Com quem que ela dizia? Vamos lá, com quem que ela dizia? Porque você acha que o que vai resolver teu problema é a revelação da boca do profeta. É a profecia da boca do outro. Tem hora que você acha que o que vai resolver teu problema é alguém chegar e dizer, não é isso não. Tem hora que você tem que dizer para você mesmo, eu vou tocá-lo. Eu vou mudar. Eu vou melhorar. Eu vou ir atrás. Porque tem hora que a mãe fala, não acontece nada. Tem hora que o pai fala, não acontece nada. Tem hora que o pastor fala, não acontece nada. Só acontece quando você fala consigo mesmo. Ah, se eu tão somente o tocar. E aquela mulher sai rastejando. Porque com Deus é assim, quando não dá para correr, a gente anda. Quando não dá para andar, a gente se arrasta. Mas não morre. Eu não vou morrer. Eu vou chegar lá e lá vai a mulher. Os últimos momentos foram os mais difíceis. Por quê, pastor? Porque Jesus estava de costa. Jesus não estava de frente. Jesus não estava dando atenção para ela. Você está me entendendo? Diga glória a Deus. Deus já deu. Irmão, Deus já te deu a vida. E a vida é para quê? Para você cuidar dela. Se você ganha uma vida de Deus, se você ganha o Espírito Santo, se você ganha o ministério, se Deus te dá o dom, se Deus te dá unção, é para você cuidar. Se você tem um fluxo e começa a perder, Deus não vai ficar indo atrás de você, não. Agora é você que vai ter que ir atrás de Deus. Porque avivamento não é quando Deus vem a nós. É quando nós vamos a Deus. E a mulher foi indo, Jesus de costa. Sabe aquele dia que você ora? Ora. Não sente nada, pede, pede, não chega, clama, clama, não acontece, mas a mulher vai rastejando, lá vai a mulher andando, quem está me ouvindo diga glória a Deus, pastor Neemias, lá vai a mulher se arrastando, de repente, a mulher toca na orla do vestido. Quando a mulher toca na orla dos vestidos de Jesus, Jesus para. E quando Jesus para, Jesus olha pra em volta para os discípulos, e diz assim, alguém me tocou. O que, que Jesus diz? Alguém me tocou. Só quem me ouve. O que, que Jesus diz? Alguém me tocou. Porque avivamento não é quando Deus toca em mim. Avivamento é quando eu toco em Deus. Você sabe por que, que você não fala a língua estranha, mesmo sendo batizado com o Espírito Santo? Porque você está de braço cruzado dizendo, toque em mim, Senhor Jesus. Jesus, por que você não toca em mim? Sabe por que, que você não... Não é mais avivado no culto, não é mais cheio de Deus no culto, porque você espera sentir para glorificar. E tem gente que glorifica para sentir. Tem gente invertendo.
Tem gente pensando assim, hoje Deus vai vir no culto. Não, Deus está no culto todo dia. O Espírito Santo está no culto todo dia. E eu quero falar uma verdade para os irmãos, para mim entrar aqui na linha final da mensagem. A Bíblia diz que havia em Jerusalém um tanque. E lá nesse tanque acontecia uma vez por ano. Quantas vezes por ano? Vamos lá, levanta o dedo e diga assim, uma vez. Não, vamos lá, vem forte. Quantas vezes por ano? Uma vez por ano, pastores, o anjo balançava as águas e o primeiro que ali entrasse era curado. Aquela data era a data mais esperada do ano. Eu não ia falar não, mas eu vou falar. Quem quer ouvir diz amém. Sabe qual é o avivamento mais mentiroso que a gente conhece? O avivamento das datas. Vai ser no Congresso dos Jovens. Na próxima festa. E Deus tem dia para batizar? E Jesus tem dia para curar enfermo? Então tem um dia que Deus balança a água, na outra a água fica parada? Então quer dizer que uma vez no ano eu pulo, caio no altar arrebatado, desmaio, estou com a camiseta do congresso, sou todo, rolo no chão e tenho que esperar o ano que vem para sentir tudo de novo? Não. Um dia no ano para ser cheio do Espírito Santo? Não. Não tem dia, não tem hora, não tem lugar. Quem faz o lugar é quem busca. Quem faz o culto é o crente. Quem faz o culto é quem está adorando, não é Deus. Porque Deus não dá culto a ninguém. Deus não... Jesus dá um culto maravilhoso para nós. Deus diz, eu não vou dar culto maravilhoso para ninguém, porque eu não cultuo ninguém. É vocês que tem que me dar um culto maravilhoso. Eu não estou aqui para oferecer culto a vocês. É vocês que estão me oferecendo um culto. Quem pode levantar as mãos e dar glórias a Deus? E o crente está lá esperando Deus tocar nele. Se Deus me tocar, eu profetizo, pastor. Se Deus me tocar, eu dou glória. Se Deus me tocar, eu falo em língua. Se Deus me tocar, eu choro. Não. Tem que custar mais do que isso. É fraco, anêmico, doente, se arrastando, gente pisando em cima. E ela mirando a orla, dizendo, eu vou tocar. Porque eu cheguei de um jeito, mas vou de outro. Eu cheguei fraca, mas vou voltar forte. Eu vim com pouca vida, mas vou voltar com muita vida. Eu vim com pouco óleo, mas vou voltar com muito óleo. Quem acredita assim, diga glória. Eu acredito assim. Eu acredito que um culto, uma sexta-feira, uma segunda, uma terça, uma quarta, eu entro por aquela porta dizendo, eu não saio do jeito que eu estou entrando aqui. E a mulher vai, pastor Neemias, e quando ela toca na orla, Jesus para e diz, alguém me tocou. Aí Pedro toma a palavra e diz, como dizes, alguém te tocou? Aqui que eu queria chegar, me ajude. Como dizes que alguém me tocou? Se a multidão te aperta, a multidão e te oprime, a multidão te aperta e te oprime, como que o Senhor diz que alguém te tocou? Vou te explicar o que, que a multidão faz. A multidão não está buscando avivamento não, irmão. A multidão está apertando Jesus. Sabe como é que a multidão aperta Jesus? A oração da multidão. Ou o Senhor resolve o problema ou eu saio de casa, viu Jesus? Ou a porta abre, ou o Senhor é Deus ou o Senhor não é, hein? Oração atrevida. O Senhor tem que fazer. O Senhor não prometeu? Não está na Bíblia? Sabe como é que as pessoas apertam Jesus? Dizendo, é Jesus, desse jeito não dá. Ser crente para sofrer desse jeito não dá não. Ser crente para viver passando prova desse jeito não dá não. Apertando Jesus. Tem uns que é pior, tem uns que não aperta não, tem uns que oprime. Tem uns que quer colocar Jesus na parede. Tem uns que faz ameaça que vai deixar a igreja. Vou entregar o ministério. Se eu não fizer nada, eu saio da congregação. Ou o Senhor faz, eu ponho outro. Opressor. É crente, mas só aperta, só oprime. Agora tem um que toca. Elemicanda, Súria, Maia, Teva, Súria. O que toca é que faz Jesus parar. Alguém me tocou aqui. Alguém aqui me tocou. Alguém aqui me tocou. Alguém me tocou aqui. Pedro disse, mas a multidão te aperta e te oprime. Jesus, eu não quero saber quem me apertou. Eu não quero saber quem me oprimiu. Eu quero saber quem me tocou. E não podendo se ocultar, a mulher levantou a mão e disse, foi eu.
Se Jesus tomasse esse microfone da minha mão aqui agora, olhasse no rosto de vocês e dissesse assim: alguém aqui nesse culto me tocou, você ia poder levantar a mão e dizer: fui eu? Ou se Jesus sair entre nós, Jesus vai dizer: esse me aperta, esse me oprime, esse me aperta, esse me oprime, esse me toca, esse me toca. Quando Jesus perguntou quem me tocou, e a mulher disse: sou eu, Pedro puxa Jesus e disse assim: não consegui entender, Jesus. É muita gente. Um empurra para lá, o outro empurra para cá, um aperta, outro prima. Como que o Senhor consegue discernir? É por revelação? Como que o Senhor consegue saber, no meio de tanta gente, que um só, te tocou? Jesus disse assim: porque eu conheci, eu senti, que de mim saiu poder. De mim saiu? De mim saiu? O poder do avivamento não é dado, ele é tirado. No Pentecoste Deus derramou, no avivamento não. No avivamento a gente tem que conseguir arrancar de Deus a vida de volta. A gente tem que conseguir arrancar de Deus a santidade de volta para a vida da gente. Jesus disse assim: alguém me tocou aqui. Como que o Senhor sabe? Jesus disse: saiu o poder de dentro de mim para a vida de alguém. Alguém recebeu o poder que saiu de dentro de mim, passou para dentro dela. Quem é? Quem é? Aí a mulher levanta trêmula. Por que que ela levanta, pastor? Porque ela estava no chão, ela estava na lona, ela estava caída, ela estava suja, ela estava fraca, ela estava anêmica. Mas o poder levanta, o poder limpa, o poder fortalece. Irmão, quando você está cheio de poder, você não precisa de colo, você não precisa de muleta, você não precisa de autoajuda, você não precisa de ninguém ficar te visitando, você não precisa ficar ninguém te carregando. Um crente cheio de poder, um crente cheio de poder. Olha para uma irmãzinha da igreja que você conhece, crente cheia de poder, problema na coluna, diabetes, cardíaca, mora longe, não tem carro, não sabe dirigir, semi-analfabeta. O ciclo de oração vai começar 9 horas, 8 e meia, ela está na porta com o lencinho dela enxugando o suor. E um novinho, você olha para ele e fala: meu irmão, duas pernas boas dessa para andar, para correr, faz ginástica, levanta peso na academia que ninguém levanta, mas não tem força para levantar a mão para dar um glória, não tem força para carregar a Bíblia. Mas Jesus está dizendo que quer nos renovar, Jesus quer nos encher de poder. Quem compreende isso, diga glória a Deus. Palavras vazias não vai mudar a nossa vida espiritual. Jesus disse: eu sei que de mim saiu. Me dê mais um minuto. Uma vez curada, ela não era mais imunda. Uma vez curada, a família era sarada. Uma vez curada, problemas sociais resolvido. Irmão, procura um crente cheio do Espírito Santo. Procura. Procura saber se ele anda brigando com os outros. Procura saber se onde ele mora, os vizinhos têm mau testemunho dele. Sabe por quê? Porque uma vez que você está curado do fluxo, a vida te enche. E uma vez cheio de vida, o fluxo que estava, a vida indo embora, é estancado. E eu vou dizer o que está escrito aqui: e imediatamente estancou-se o fluxo. Pastor, o que que Deus está fazendo essa noite? Fechando uma brecha por onde a unção estava indo embora. Deus está fechando uma porta por onde o diabo entrava. Não levanta as mãos, que isso é uma profecia. Deus está quebrando um laço onde o seu pé estava. Deus está tirando gente do teu caminho, gente que não presta. Deus está tirando do teu lado gente que faz mal à tua vida espiritual.
Deus está te dizendo, eu tenho, o que eu tenho para a tua vida é poder. Eu vou fazer correr na tua vida, é poder. Você nunca mais vai sentir vontade de matar. Você nunca mais vai sentir vontade de suicidar. Você nunca vai sentir saudade de usar droga de novo. Você não vai sentir saudade de se embriagar. Você não vai sentir saudade de ter outra mulher. Você não vai ter necessidade de viver uma vida de pecado. Por quê? Porque o sangue vai circular na veia. E quando alguém perguntar, por que você não quer? Você vai dizer, porque o fluxo estancou. Eu estou bem de novo. A força voltou. Quem acredita nessa palavra, diga glória a Deus. Não levanta as tuas mãos e grita, eu não vou morrer. Não, grita, eu não vou morrer. Fica de pé comigo, por favor. Eu posso fazer um apelo aqui hoje, pastor? Eu não sei você. Eu não tenho medo de morrer, irmão. Morte natural. Mas eu tenho um medo do inferno. Eu não quero ir para o inferno. Eu não quero passar a eternidade sem Deus. Eu não sei quanto vale a tua salvação para você. Eu não sei. Eu não sei o quanto você valoriza a graça que te alcançou. Agora deixa eu te dizer uma coisa. Meu Deus. Judas escreveu dizendo, eles se tornaram como nuvens sem água. E a porca que você deu um banho, e a porca que foi ensaboada, lavada, ela voltou a rolar na lama. E o cão que havia vomitado voltou a comer o seu próprio vômito. Deus está falando de crentes, Deus está falando da gente, Deus está falando de crentes que foram lavados, batizados com o Espírito Santo, passaram pelas águas do batismo, tinham uma vida espiritual ativa, de oração, de santidade. Mas abriu-se um fluxo. E a vida começou a ir embora. Aí tem que brigar com ele para ele dar um glória a Deus. Aí tem que implorar para ele vir na oração. Olha para mim, olha para mim. Eu preciso te falar isso. Não tem problema se você não gostar. Eu vou sair daqui hoje de bem com Deus. Por que que a gente ajoelha e já não tem tanto argumento mais para orar? Senhor meu Deus, meu Pai. Senhor Deus, meu Pai. Senhor meu Deus, meu Pai. Senhor meu Deus, meu Pai. A gente ajoelha às vezes do lado de uma irmã, de um irmão, e fala, meu Deus, de onde esse irmão tira tanta coisa, pô? Tanta palavra, ele ora, ora, ora e não cansa. Porque quem tem vida é assim. Levanta a mão direita e diga, eu não quero morrer. Não, diga mais forte. Não, levanta a outra mão e diga, eu não vou para o inferno. Não. O apelo que eu vou fazer aqui hoje, não é o apelo para a salvação, não. É o apelo para uma renovação espiritual. Pastor, sabe o que eu estou orando nesses últimos dias? A oração que Jeremias orou. Senhor, renova os meus dias como antes. Eu quero voltar a viver aqueles dias. Eu quero. Eu quero ter graça para jejuar, para ler a Bíblia. Eu quero ter desejo de estar mais na tua casa. Eu quero ter dons espirituais. Eu não quero que o meu filho ouça a história da minha mãe, do meu pai. Eu quero que ele veja isso em mim. Eu quero que a fé que habitou na minha mãe, habite em mim, habite no meu filho. Eu vou ser a geração sobrevivente. Pode acontecer, irmão, a pior devassidão na terra. Pode acontecer a pior desgraça espiritual na humanidade. Deus disse, mas existe alguns que andam de branco comigo. E ao que vencer, eu lhe darei o direito de comer do fruto da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. Nós não estamos desviados.
Talvez o que há em nós é um fluxo, onde o tamanho da presença, da essência e da unção de Deus na nossa vida, de lá para cá não aumentou, diminuiu. O apelo que eu vou fazer, que eu não sei nem se vai vir nenhum crente, mas eu vou ser sincero, não vou mentir nem dar volta e nem te adular. Se você reconhece que a tua vida espiritual não está em ascensão, pastor, eu estou cada dia mais crente, você vai ficar no teu lugar só orando. Pastor, eu sou menos crente do que eu era. Eu oro menos do que eu orava. Eu leio menos a Bíblia do que eu lia. Eu tenho menos desejo pelas coisas de Deus do que eu tinha antes. Então você precisa de um renovo. Sai do teu lugar e vem ao altar. Você é crente, mas precisa de renovação espiritual. Se você quiser vir, agora já não é minha parte mais. Eu já não posso fazer mais nada. Eu só posso pregar. Eu não posso te pegar pela mão. Pastor, sou crente, mas eu quero melhorar. Pastor, eu sou batizado com o Espírito Santo, mas não falo em línguas. O que aconteceu comigo, pastor? É só no congresso que eu falo em línguas? Pastor, eu tenho dons espirituais, mas não uso. Uai, meu irmão, o que aconteceu com a senhora? A senhora não profetizava? Você não falava em línguas? Você não interpretava línguas? O que aconteceu? Agora você que cada dia está mais crente do que ontem, você fica no lugar e vai ajudar a orar por esses irmãos que precisam de renovo. Esses irmãos que precisam de uma renovação espiritual. Porque decidiram que não vão morrer. Eu vou reconquistar a vida perdida, a unção perdida. Tem mais alguém? Tem mais alguém? Não, pastor, não vou na frente não, que eu tenho vergonha. Irmão, tem um tanto de coisa na vida que a gente devia ter vergonha e não tem. Tem um monte de coisa na vida da gente que a gente não devia fazer e faz. Vi no altar. Só posso te esperar aqui um minuto. O pecado não pode te matar. A frieza não pode te matar. Você não pode ser um crente batizado com o Espírito Santo que passa culto após culto e você não é renovado. Isso não é normal. Não é normal. Não é normal. Tem um fluxo. Ele precisa ser estancado. Devasso entre a murgia de borgue récia. Ninguém super homem. Deus não. Você estenda as suas mãos para esses irmãos. Sem ira e sem contenda. Mão de crente cheio do Espírito Santo. Isso. É natural, a carne é mortal. É a Feche os teus olhos. Pra chegar. Onde estão os crentes batizados com o Espírito Santo? O inimigo lutou. Onde estão os crentes batizados com o Espírito Santo? A cruz. Você sabia que falar em línguas é um dom? Falar em língua não é uma mágica, não. Que Deus vem, não. Falar em língua é um dom. É um dom que você pratica quando você quiser. Quem fala em línguas edifica a si mesmo e fala em mistérios com Deus. Feche os teus olhos que nós vamos orar. Feche os teus olhos. Eu não vou morrer. Eu não vou morrer. Eu vou sobreviver a este fluxo. No Calvário declarou. Levante as suas mãos aos céus. Com o sangue de Jesus. Remana e o sergue de Omicandarábia. Não despreze a tua Espírito cruz. Santo. A renúncia é o braço de equilíbrio. A tua palavra diz que aquele que manqueja não se desvie completamente. Porque os que esperam pelo Senhor renovarão as suas forças. Subirão com asas como águia. Correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fatigarão. Senhor Deus, renova a vida de cada crente que está aqui dentro.
E no soar da última trombeta, com ela, isso, com as duas mãos levantadas, termino agora. Bem alto, bem alto. Bem alto. Bem alto. Um dia Jesus te selou como Espírito. A senhora lembra daquele dia, irmã? Que a senhora foi embora para casa falando línguas estranhas. Lembra! Porque só Deus fez. Porque tem gente que não se importa se a última gota de sangue vai sair, mas tem alguém querendo viver. Se tem alguém querendo viver, lute pela salvação. Lute pela vida com Deus. Isso, glorifique a Deus por um momento, glorifique ao seu nome. Glorifique a Deus pela sua palavra. Glorifique a Deus pelo renovo espiritual sobre a tua vida. Nós te agradecemos, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor. Renova a tua filha hoje. Renova o teu filho hoje. Reminai, Osovia, Cantenai. Menoívia, Sobina, Cantúrias. Renova o teu filho hoje. Só batizou ele com o Espírito Santo. Subinergia, Jominasiergia, Prominasovia. Isso, adore a Jesus. Você foi chamado para ser cheio do Espírito Santo. Ninguém vai arrancar Deus totalmente da tua vida. Dá tempo de ser renovado. Dá tempo de viver. Dá tempo de se salvar. Dá tempo de ser cheio. Dá tempo de buscar renovo. Dá tempo de receber avivamento de Deus. Camanócia de quiminância. Sim, Deus. Eu não vou morrer. Eu não vou morrer. Vassore linda. Reminai, eu sou vinarai. Porque só Deus fez. Porque só Deus faz. Não deixe a última gota de sangue sair da sua vida. Escute. Pastor, qual... Termino agora. Qual é o estado que eu não posso chegar? Eu pergunto, os irmãos respondem. A mulher tinha um fluxo de sangue, mas ainda estava viva. Sim ou não? Sim ou não? Ela estava fraca, mas estava viva. Sim ou não? Ela era imunda, mas estava viva. Sim ou não? Ela tinha um problema de família, mas estava viva. Sim ou não? E quando Deus escreve à igreja e diz, eu conheço a tua obra. Você só tem o nome de quem está vivo. Mas você está... Para o morto não tem mais jeito não, viu? Se a última gota de sangue sair, vai ficar só o cadáver. Vai ficar só o terno, a gravata e a Bíblia, e o nome. Não morra. Fraqueza é humana. Pecado é de homem. Mas não morra. Se arraste até Deus. Implore a Deus para que Ele não te deixe. Abrace com o Espírito Santo e diga, fica. Já se faz tarde. Aqui tem lugar para pousar. Diga para Jesus, eu sou fraco, mas eu te amo, Jesus. Eu não sou perfeito não, Jesus, mas me ajuda. Eu tenho meus erros, mas eu não quero ir para o inferno não. Me ajuda, Jesus. Ele vai te ajudar. Agora não deixa a morte chegar não. Porque quando a morte chega, é porque não tem mais sangue. A última gota de Deus saiu. E nós não vamos deixar Deus escoar totalmente da nossa vida. Quem acredita que o fluxo vai ser estancado? Crê nisso? É tempo dos desviados da tua família voltar para o evangelho. Tem gente da tua casa que vai vir para o culto sem teu convite. Tem gente da tua família que quando você ficar sabendo, alguém vai te ligar dizendo, estava lá no altar chorando. Porque o Espírito Santo vai dizer, olha, está acabando o tempo, viu? O tempo está encerrando. Tem muita gente de Deus
que está correndo as últimas gotas de sangue, as últimas partículas de Deus na vida, mas que vai correr atrás desta promessa, que não é só para nós, é para nós, os nossos filhos e os filhos dos nossos filhos. Com as duas mãos levantadas, diga: eu não vou morrer. Diga: eu não vou morrer, nem naufragar, nem apostatar, nem desviar, nem perder a salvação. Não, não vai, sabe por quê? Porque a vida de Deus vai correr na tua vida, a unção de Deus vai renovar teus dias. E eu termino dizendo, Davi disse no Salmo 92, no verso 10: derrama sobre mim óleo novo. Derrama sobre nós óleo novo nesta noite, Senhor.